chegar em casa. Ai, meu Deus, eu tenho que arrumar essa casa. Me ajuda? Faltou nosso quarto, mas não vai dar tempo. Eu tô cansado já. Vou esperar a patroa chegar pra nós tomar um café. Que saudade. Ai, dá um abração na mãe de ursão. Agora é o seguinte, nós vamos tomar um café. E vamos no Parque Olímpico. Hoje vai ter uma festona lá, que é aniversário de um ano dos Jogos Olímpicos. Olha só, vai fazer um ano já que teve as Olimpíadas. E vai ter uma comemoração lá no Parque Olímpico, nas arenas, Arena 1 e 3, se eu não me engano. Vai ter aulão de Muay Thai, aulão de MMA para projetos sociais. Vai ter evento de MMA amador. Meus amigos da Tinogueira vão lutar. Vai ter banda, jogo de futsal. Muita coisa, cara, muita coisa. Então nós vamos lá prestigiar e ajudar no que precisar. Esposa não quis ir, então eu vou sozinho. Ela tá cansada, coitada. Trabalhou pra caramba lá em São Paulo, agora vai descansar hoje. Criançada se organizando pra fazer aula de MMA daqui a pouco. Cheguei bem na hora. Então, sou eu. Querido. Tudo bom? Bem-vindo. Pode entrar por aí. Por aqui? Sim. Tá. Tudo bom? Tranquilo. Ah, teve pesagem hoje mesmo, né? Pesagem foi hoje ao passado. E aí, Bia? Tudo bom? Em que lugar do mundo, no mesmo ginásio, coexistem MMA e futsal, né? Porque não tem um esporte importante, todos os esportes são importantes, né? todas as atividades físicas, elas são importantes para o ser humano, para a criança, para o desenvolvimento da criança, seja a luta, seja futsal, basquete, vôlei, não importa como, o importante é se mexer. Argentino pensa que sabe futebol. Dá licença, rapaz. Nem sabe o que é isso. Agora tem uruguaio. Isso é uruguaio, né? Uruguaio sabe? Uruguaio sabe? Não, uruguaio ligado. Uruguaio we'll be right back.
bato, não acaba o golpe aqui não. O golpe acaba quando volta. Por hoje, que legal, vai ter evento, devia ter mais disso. Essa aqui foi a, o evento foi dentro da Arena 1, ela foi usada, né, assim como esse complexo todo, ela foi usada nas Olimpíadas, só que ela está um ano sem ser utilizada, sem ter nenhum jogo dentro, sem ter nenhum evento. Isso é uma grande pena, o tanto de dinheiro que foi gasto, o tanto de grana que foi colocado aqui, e para ficar em desuso total, e aí a gente sabe que com o tempo, se não fizer manutenção, se não continuar gerando dinheiro para manter esse local, ele vai se destruir. E essa ideia da galera fazer uma comemoração aqui dentro foi muito legal, teve de tudo um pouco, e é importante para movimentar o esporte da cidade, movimentar a própria arena para não ficar parada. Gratidão mais uma vez por fazer parte desse evento. Muito louco isso aqui, um baita de um complexo. Bonito, bonito de ver. Parece gringo o negócio. Embora. Valeu, galera. Vou chegar pra casa, matar a saudade da esposa, fazer algum programinha com ela e com a filhota. Ah, o pessoal tá me pedindo, fazendo bastante sugestões legais sobre vídeos, né? Tô anotando tudo, vou fazer na medida do possível. O próximo assunto que eu vou abordar vai ser vida financeira dos atletas do UFC. Fiquem atentos. Então é isso, galera. Compartilhem. Não é compartilhem. Se inscrevam no canal, dê uma porrada no joinha e a gente se vê na próxima. Valeu! Thank you.